Não entra não, não entra sem instrução não, meu jovem, não posso andar, não posso tirar, tá ligado, né? Ó o cabo! Eccolo che va, Dio can! Guarda! Eccolo! Eccolo! Opera là! Rabaltà tutto, Dio can me la strada, mi so blocca! Madonna puttana, madonna puttana! Tutto! In half a mile, turn right onto Haddon Avenue. Oh.